dobro de pontos. Mais um pra pilha. Hmm.
com as cargas. A gente precisa fechar o portal e conter essa infestação. Não tenha medo. Levem eles ao éter. Espere aqui. Você vai ser puxado de volta assim que as cargas detonarem. Quebrem esses frágeis mortais. Por favor, fica morto. Comigo não. Hoje não. Isso calou a sua boca. Já era. Outro quebra-molas na Estrada da Glória. Baixa instantânea. Voltou. Que bom que conseguiu. Nódulo destruído, Garver. A fenda foi fechada. Afirmativo. A propagação de infestação foi contida. Até a próxima. Área da anomalia encontrada. Ativa o sinalizador para continuar. Yeah.
A gente fez o nosso trabalho, Raptor One. Agora faz o teu. Helicóptero chegando para extração. Vai pra ZA antes que a janela feche. Raptor Run em posição. Vamos lá. O Omega tá rastreando a gente. Área muito perigosa para prosseguir com a evacuação. Limpem eles, equipe de ataque. Irritante. ZA limpa. Prosseguindo com a extração. Boa evacuação, Hacken. A gente terminou por aqui. Todos os objetivos cumpridos, equipe de ataque. Bom trabalho na zona de surto.